As obras continuam por toda a cidade. A Praça Mármore Neto, conhecida como Praça do Boneco, a Nossa Senhora dos Verdes e a Praça do Cajá estão sendo revitalizadas e ficarão mais bonitas e agradáveis. Também avançam as reformas do Estádio Murilão, que vai se tornar um novo espaço de lazer para a Zona Oeste, e no Campo do Cruzeiro, que já está quase pronto. E essa semana chegaram 4 viaturas para a Guarda Municipal para ajudar a dar mais segurança aos conquistenses a qualquer hora do dia. Prefeitura de Vitória da Conquista. Governo para pessoas.